E aí, galera, tudo bem com vocês? Aqui é a Letícia, de Vício Blog. É claro, estou aqui hoje pra testar mais um produto de blindagem. Pois é, aparentemente todo mundo tá querendo lançar blindagem por aí. Acho ruim? Não acho. Quanto mais opção, melhor. Mas, enfim, o produto que eu vou testar hoje é a blindagem da LF Pro, tá? Tô com uma caixinha aqui, ó. Comprei, inclusive, hidratantes e tudo mais pra usar junto e uma bruma. São produtos não testados em animais. Eu fiz questão de ver e de prestar atenção nisso. E estou extremamente curiosa. Quero muito comparar com a última blindagem que eu deixei aqui, porque foi muito, muito boa. Então eu espero que seja tão boa quanto. Não sei quanto textura, não sei muita coisa. Não vi nada sobre, porque, como vocês sabem, eu gosto de dar uma primeira impressão. Sem mais delongas, vocês querem saber tudo sobre essa blindagem, tudo sobre esses produtos? Vem assistir. De obra é ótimo, tá? Vamos ao que interessa, né? Aproximei vocês pra gente poder ver tudo bem de pertinho, né? Eu não separei nenhum produto que eu ia usar ainda, tipo, de pele nem nada, mas tudo bem. Vamos lá, eu comprei primeiro de tudo esse hidratante... Como é que é? Esse hidratante iluminador área dos olhos, que aqui ele diz com a pele devidamente limpa pra aplicar na região dos olhos com movimentos delicados. Não sou delicada, mas a gente tenta. Que diz que reduz a aparência de linhas finas, disfarce óptico de olheiras, ilumina e é ideal pra ser usado antes do corretivo. Temos o gel hidratante, que serve pra ter uma pele naturalmente úmida e não é oleoso. E o que diz aqui é pra aplicar ele na pele pra maior durabilidade da maquiagem e hidratação da pele. E temos também, né, a blindagem, que aqui fala que ela tem um efeito soft foco, controle de oleosidade e aumenta a durabilidade da maquiagem. O que fala sobre é: com acabamento mate, o primer prepara a sua pele para maquiagem, além de proporcionar um disfarce óptico dos poros e linhas finas de expressão, deixando a pele ainda mais lisinha e uniforme. Prolonga e melhora a aparência e o aspecto da maquiagem, além de hidratar e remover o brilho excessivo causado pela oleosidade, garantindo textura veludada. Aí o que diz é: aplique o primer com a ponta dos dedos em toda a face, previamente limpa. Espera secar completamente para aplicar a maquiagem. Ele não fala que se deixa a prova d'água nem nada, só fala que aumenta a durabilidade. Mas eu quero testar isso porque blindagem pra mim, né, deixa a prova d'água. Quero ver realmente se vai deixar tudo nos trinques. E por último tem a Beauty Breeze, que é uma bruma fixante que hidrata, ilumina e fixa a maquiagem. E aí aqui diz que ela tem vitamina E e ácido hialurônico. O modo de usar é pra borrifar a 30 cm de distância pra maior durabilidade da maquiagem, iluminação e hidratação. E ela vem com 120 ml. E eu vou agora abrir aqui o meu hidratante pra passar. Minha pele já tá limpa. E olha, eu achei a embalagem super, super bonita. E esse hidratante parece que ele é transparente. Deixa eu ver. É, ele é transparente, olha, é um gel. Ele é bem fininho e é cheiroso também. Eu apliquei no meu rosto todo, foram mais ou menos uns 3 pumps. E aí agora eu vou aplicar aqui, né? Vou deixar secar. Achei bem fininho, você não sente muito na pele, não. Tá deixando uma texturinha um pouco grudentinha do jeito que eu gosto pra quando eu vou aplicar maquiagem. E eu tô derrubando... Meu Deus, eu não paro de derrubar as coisas. Agora vamos lá pro creme de olhos. Vamos ver se ele realmente vai reduzir linhas e tudo mais. Vem, queridão. Ó, esse já é branquinho assim. Ele não é transparente. Eu acho que eu até peguei demais. Eu botei um pump e meio na minha mão. Vou aplicar aqui só na área dos olhos, né? O que são movimentos delicados, eu não sei. Mas vou aplicar nessa área toda dos olhos. Ele realmente é iluminador. Não acho que ele diminui a aparência de olheira nem nada. Mas parece que a linhazinha mais fina aqui tá mais, realmente, mais reduzidinha. Mas eu vou ter que ver, obviamente, com corretivo e tal, com o que eu for aplicar aqui em cima. E acredito que, com o tempo de uso, né, a gente consegue um efeito melhor, mas parece bem bom. Eu já tava querendo um creminho assim pros olhos, e é isso. Agora eu vou deixar secar isso aqui. Ó, o hidratante já tá seco, mas tem que esperar secar o dos olhos pra aplicar esse primer. O primer, ele é assim, ó, de bisnaga, tá vendo? Mas ele tem um pump, ó, ele é assim, branquinho. Ao contrário do outro, ó, tá até aqui, ao contrário do outro, que é bem líquido, esse aqui é um creminho, tá vendo? Vou aplicar aqui, ó, por todo o meu rosto. Ele é mais espessinho, realmente eu acho que ele reduz a linha aqui. Eu tô meio preocupada porque ele não promete ser, né? Ó, tive que botar mais um pump aqui na minha mão. A outra blindagem que eu tenho, por ela ser mais líquida, né, você precisa de menos produto pra passar no rosto todo, tá? Mas essa daqui, assim, você vê mais essa questão da redução das linhas finas. Ó, a minha testa, inclusive, olhando assim, parece que nunca teve ruga na vida. E aí agora eu vou deixar ela secar completamente pra gente poder aplicar a nossa base. Deixa eu só separar meus produtinhos. Vamos nós. Ó, gente, secou. Eu tô sentindo que ele não fica grudentinho nem nada, ele fica
com a pele mais suave, realmente mais matificada. Tá rolando um tec-tec de obra que eu tô puta dando minhas calças, tá? Tô ajeitando a minha câmera enquanto eu falo também. Mas a pele em si tá super bonita. E a base que eu escolhi pra passar, gente, é a da Mari Maria. Essa aqui é a cor 02. Eu gosto do acabamento que ela dá na minha pele, então foi escolhida, beberes. Vou passar aqui, ó, fazer esse... Eita, tudo bom? Isso aqui é por todo o meu rosto, como eu faço normalmente. E aí eu vou usar a minha esponjinha da Nina Secreta pra poder espalhar. Clicar aqui embaixo dos olhos também, fazendo tudo. Uma coisa que eu posso reparar já de cara, gente, é que a outra blindagem deixa a minha pele mais bonita, assim, o acabamento da base mais bonita, na minha opinião. Eu vou até trocar de esponja, que essa aqui tá meio suja. Deixa eu pegar essa daqui, que é da Clajmia. E também, assim, essa blindagem, por ela ser mate, ela deixa a minha pele um pouquinho mais seca. Então, talvez não seja a melhor opção pra mim, porque eu acho que a espalhabilidade da base não fica a mesma coisa, sabe? Espalhabilidade. Não sei se a palavra existe. Eu tô usando ela assim porque não sei, né? Mas eu acho que a base em si não tem a mesma performance do que com a outra. Assim, de cara, eu vou te falar que eu acho que eu não tô gostando muito de como a minha pele tá com ela, não. Com essa blindagem, tá? Eu acho que ela deixa a minha pele um pouco seca. E a minha pele já sendo um pouco mais seca, pode dar muito errado, né? A textura até não... Tipo assim, a textura da pele não tá feia. Ela tá meio aveludada assim. Só que ao mesmo tempo, eu acho que tá muito... Tipo assim, ela deixa tudo muito mais seco do que eu gostaria. E olha que eu faço uma pele matificada, né? Só que eu acho que ela, sei lá, ela não tá funcionando muito bem, sabe? A minha base não tá rendendo tão bem aqui em cima. E eu acho que tá deixando meio manchada, sabe? A base tá grudando em alguns pontos. E assim, eu tô passando ela exatamente como eu passo meus produtos normalmente. Não é como se eu estivesse fazendo alguma coisa diferente, sabe? Até peguei aqui com um pincel pra ver se muda alguma coisa. Mas eu não tô gostando muito não, gente. Pra dizer, assim, pra ser bem, bem honesta, eu não tô gostando de como ela tá deixando a minha pele. Porque ela tinha deixado a pele bonita sem nada. Só que aí, com a base em cima, eu tô achando que ficou... Ela é um pouco seca demais pro meu tipo de pele. Mas vamos continuar, porque às vezes com a aplicação dos outros produtos por cima pode dar certo, né? Vamos torcer pro melhor. E aí eu vou passar aqui por cima. Não sei se eu precisaria de uma base mais hidratante, mas assim, de qualquer maneira, é uma coisa que eu penso muito quando eu vou testar qualquer coisa que promete blindagem ou primer e tudo mais, é que eu quero que dê certo com o que eu gosto de usar, com o que eu tenho costume de usar. Porque eu tenho que comprar produtos específicos pra usar com essa blindagem, ou enfim, com primer, ou com o que for de preparação de pele, não vale o custo, sabe? Eu prefiro achar alguma coisa que funcione com o que eu já tenho. Até porque se eu gosto do acabamento dessa base, se eu gosto do acabamento, enfim, dos meus corretivos e tudo mais, eu quero que o que eu use de preparação e tudo mais funcione aqui em cima. Bom, o corretivo deslizou muito bem. Esse corretivo é muito bom nessa camuflagem, ela é bem emolientezinha. Ainda bem que se eu usasse uma coisa mais seca aqui, era capaz de não ter dado nem um pouco certo. Eu acho que a base não tá segurando tão bem no meu nariz quanto eu gostaria. Eu precisava que ela ficasse melhor mesmo. Vou usar o meu corretivo da Natura e eu vou passar de um lado depois do outro pra evitar de secar, já que isso aqui já é muito seco. A maquiagem no meu nariz tá muito estranha, cara. Eu não tô gostando de como tá. Tô um pouco chateada. Eu vou usar esse pincel aqui, porque minha esponja tá suja. Vou falar que assim, com o pincel eu acho que tá funcionando um pouco melhor, mas ainda assim não é assim, a performance que eu desejava, sabe? Pra mim, quando você fala de uma blindagem, ele vai deixar minha pele muito mais resistente. E pra deixar ela resistente, obviamente, tudo que eu passar aqui em cima tem que durar, né, gente? Porque senão imagina, gente, eu passo um negócio pra minha pele durar e, na verdade, o que acontece é que a base não funciona muito bem aqui em cima. Não tem como. De qualquer maneira, eu vou ficar o dia inteiro com essa maquiagem pra gente ver se realmente ela vai ficar mais resistente, né? Porque se ela ficar mais resistente e durar, eu tô corretivando meu dente. Tudo bom? Se ela ficar mais resistente, se ela durar, aí pelo menos eu sei que ela só não funcionou muito bem com o meu tipo de pele. O que eu vou falar é que eu acho meio errado quando se trata de uma blindagem, porque o ideal é que funcione pra todo tipo de pele, já que é uma coisa pra você passar no fundo. Não é um primer específico só, sabe? É uma coisa pra você passar embaixo dos seus produtos pra que ele dure mais. Mas o que eu acho é que esse, ao contrário da blindagem da Catharine Hill, né, com a Brilhessa, ele realmente é mais um primer que promete durabilidade do que realmente uma blindagem pra sua maquiagem. Foi só usado o nome blindagem. Posso estar completamente errada, posso estar falando merda pra caralho, mas é o que eu tô achando por enquanto. A gente vai descobrir isso durante o dia. Eu vou só terminar de passar esse corretivo aqui. E eu vou passar, gente, esse Oh My Blush. Vou passar agora o BT Melrose pra dar essa seladinha aqui em cima. E aí, só
Vim aqui, é bom que já dá um bilho. Vou pegar minha paletinha favorita de todos os tempos. Descobri que ela é cruelty free, graças a Deus. Se não fosse, eu ia ter que parar de usar. Vou selar o meu contorno. Vou, inclusive, selar o do nariz. É engraçado que eu tô sentindo a minha pele não seca. Ela tá molhadinha e tal. Tá até gostosinha. Só que ela tá com uma aparência meio seca, sabe? Assim, de quem olha, assim, a olho nu, assim, sabe? Eu acho que os meus poros também estão marcando um pouco mais do que marca normalmente. Não que marque muito, sabe? Mas é por isso que talvez eu esteja reparando. Porque por deixar minha pele mais seca, parece que marca um pouco mais as coisas, sabe? Vou usar esse iluminador do Jeffree Star. Inclusive, essa cor é Sarcófagos. Ele é um iluminador muito, muito bom. Ele não marca e ilumina pra sempre. Passar como sempre em todos os lugarzinhos. E é isso. Agora eu vou selar minha pele toda. Eu vou selar com o pozinho que eu mais tenho usado, que é o da Adversa. Uso muito ele. E o Fios da Ruby Rose. Então, é ele que eu vou usar aqui hoje. Vou dar umas batidinhas. Realmente, eu tô sentindo que as linhas estão mais reduzidas aqui. Eu acredito que seja por causa do... Já aqui é por causa da blindagem. Ela tá realmente menos marcada. Mas tá um pouco marcada ainda, tá? Não tá full sumida, não. Mas tá do jeito que marca como qualquer outro produto que eu tenho aqui. Porque, afinal de contas, os produtos também tem como fazer milagre. Bom, depois que eu fiz aqui os dois lados, eu vou passar o meu pozinho no resto do rosto pra garantir que dure. Porque apesar de parecer mais seco, não tá selado, sabe? Quando você bota a mão, ele tá... normal. Bom, e aí agora eu vou deixar fazer efeito, ficar uns 2 minutinhos aqui, eu volto pra gente tirar todo esse excesso. Bom, agora que eu tô aqui igual fantasma minha camarada, eu vou usar a minha base em pó da KVD, tá? Pra tirar todo esse excesso. Não tem como, né, galera? Ficar assim. Então, vambora. Eu tô usando todos os produtos que eu gosto. Como vocês sabem, eu gosto de fazer isso pra gente poder, né, ter uma ideia de como vai funcionar aqui em cima. Se eu botar um negócio que eu nunca vi na minha vida, aí fica meio difícil de ter uma ideia do funcionamento geral da questão aqui. Ó, a minha pele em si tá bonita. Depois que eu selei, eu acho que ela ficou realmente com um aspecto muito, muito bonito, super aveludado mesmo. Mas eu acho que ao contrário da outra blindagem, como eu falei pra vocês, ela ficou mais marcadinha na minha linha de expressão aqui. Porque eu acho que esse tipo de blindagem, né, desse estilo assim, deixa minha pele um pouquinho mais ressecada. Porque ela é feita pra ser mate. Porque ela é feita pra ser mate, né, pra deixar a pele matificada. E a minha pele não é um tipo de pele que funciona muito bem estando muito matificada. Ainda mais que é base mate, com negócio pra matificar. E aí a pele sendo um pouco mais seca, dá chabu, né? Mas enfim, a pele no geral tá bonita, tá bem selada. Eu vou agora retocar esses rapazes aqui. Primeiro, o contorno. Eu breche necessidade de eu aplicar mais dele. Eu não vou fazer mais contorno no meu nariz, porque eu quero que ele fique assim. Se eu reforçar ele aqui, ele vai ficar muito, muito forte. Então eu acho que vai fazer efeito meio que o contrário, né? E aí marca mais do que faz essa ideia de sombra. Agora é hora de usar a bruma. Essa bruma, ela hidrata, fixa, ilumina, então vamos lá, vou balançar. Ela fica toda, né, brilhosinha. Ela é super cheirosa, mas não é um cheiroso que incomoda, sabe? Tipo, forte. Ela só tem um cheirinho agradável. Não fez pingo, não ficou esquisito, tipo, aquela coisa que faz aquele pingo e fica marcado. Então, ainda bem. Vou deixar secar aqui e aí vem falar o que, é que eu achei, como ela deixou minha pele. E eu achei que a minha pele ficou super, super linda depois da bruma. A bruma deixou, tipo, uns brilhinhos no rosto, mas uma coisa super suave. Você não vê aqueles porradões de glitter nem nada do tipo. Mas ela, assim, deixa um pouco mais luminoso, deixou com glitterzinho. Claro que onde deu uma marcadinha de leve, continuou marcado. Mas eu senti que minha pele ficou com efeito mais tensorzinho depois da bruma. E que também ficou mais bonita, ficou mais hidratada, assim como a bruma promete. Então eu tô achando que a aparência dela tá super, super linda. Quero ver se realmente a blindagem, que se chama blindagem, né? O primer blindagem, vai funcionar. E vai deixar minha maquiagem mais duradoura. E se a bruma também vai deixar a maquiagem mais duradoura. Os hidratantes eu tô achando que fizeram realmente um efeito bom. O dos olhos, senti que as linhas estão mais diminuídas, sim. E o do rosto eu achei super levinho, super gostosinho na pele, não fica pesado. Mas acho que uma pessoa que tem a pele oleosa vai gostar mais do que uma pessoa que tem a pele seca. Porque, né, pelo fato de que quem tem pele seca precisa às vezes de um hidratante um pouco mais pesado. Mas enfim, tô gostando dos produtos, tá bom? Inicialmente eu tinha ficado meio com a blindagem, mas agora eu tô gostando. E eu quero ver como é que vai ficar durante o dia. Aguardem aí que no final também eu vou tentar tacar uma água e tudo mais, ver como é que vai ficar, se realmente a pele vai aguentar ou não. Porque blindagem é blindagem, né, galera? Então, é isso aí. Só pra vocês saberem, são 15h54. Então, fica aí, que titia vai, mas titia vó. Galera, cheguei. Não tá tão tarde quanto eu gostaria. São 8 horas agora, mas
mas é porque eu tenho um compromisso e eu não vou poder gravar depois. Então eu vim aqui falar sobre o que eu achei desses produtos. Até agora, realmente, mesmo gravando vídeo de look, suando e tudo mais, a minha base não abriu. Então acho que a blindagem realmente funcionou. Eu não sei se ela é a prova d'água nem nada do tipo, a prova de atrito, mas vamos tentar isso agora. Só antes disso, deixa eu falar um pouquinho dos outros produtos. Eu gostei desse hidratante, ele é bem fininho, mas eu acho que alguém com a pele mista pra oleosa vai gostar mais, porque ele é em gel, então ele é bem, bem levinho. Eu vou deixar na minha maleta de produtos profissionais. Esse aqui de olhos eu gostei bastante, vou usar mais. Eu acho que ele realmente atenuou a linha de expressão aqui no olho, deixou o corretivo mais bonito e deslizando melhor, então realmente muito, muito bom. Acho que quem quiser vai valer a pena. E a Bruma, eu gostei muito de como deixou a minha pele, ela deixou com glow, ela sai sim os glitterzinhos, então não é só aquele glow. O que ela prometeu, ela fez, ela hidratou a pele, deixou super, super linda e a maquiagem fixa. Então agora, deixa eu trocar esse pump aqui que ele tá ruim. Eu vou, menina, espirrar água na minha cara. Se eu tomar no cu porque eu vou sair daqui a pouco e ficar com a cara toda esburacada, a culpa é de vocês. É isso. Ó, água e eu vou espirrar aqui. Deixa eu aproximar vocês. Ai, que ódio. Gente, assim, a água tá saindo com pó, mas não tá saindo a maquiagem. Não tô vendo abrir. Não, tá assim. Tá abrindo aqui, ó. Olha aqui. Tá saindo a maquiagem aqui. Ó, gente, tá saindo todinho aqui, ó. Ó. Então, gente, essa blindagem não deixa a maquiagem à prova d'água. Não que ela diga isso, mas eu quis testar porque... Ai, carreira. Como se diz blindagem, pra mim, blindagem é pra deixar a prova d'água, a prova de, né, esfregões. No caso, talvez esfregão sim, a prova d'água não. Eu vou te falar, não é nem que a pele tenha ficado tipo de um todo horrorosa, mas ela abriu, sabe? Ela saiu. Então, se uma pessoa ficar suando talvez muito, ou se ela pegar uma chuva, alguma coisa assim, vai abrir. Então, só pra deixar vocês cientes, é uma blindagem legal como um primer pra deixar a pele mais aveludada e realmente mais resistente. Agora, não é como essa daqui, que é a que eu uso sempre, que deixa completamente à prova d'água, tá bom? No fim das contas, se eu não tivesse molhado, a minha pele teria continuado linda, perfeita e impecável, porque ela realmente está... Não entrou mais nas linhas, não ficou aquela coisa engrunhenta nem nada do tipo. Apesar de eu ter achado que ela tava mais seca, depois da Bruma ela ficou mais hidratada e a pele tá super, super linda. É isso. É um bom produto, é um bom primer, tá? Ele realmente funciona na pele. Uma pessoa que tem a pele mais pré-oleosa, como eu disse, vai funcionar melhor, porque ele tem um efeito bem mate, ao contrário daquele outro. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Me acompanha lá nas redes sociais pra gente poder ficar mais próximo. Sempre que eu usar de novo e qualquer novidade eu falo por lá. Deixa seu like nesse vídeo, se inscreve no canal e pra não perder nada, clica na notificação, que aí todo vídeo novo você vai ser avisado. Compartilha esse vídeo com aquele seu amigo, aquela sua amiga que tá atrás de produtos legais ou que tem curiosidade sobre alguns produtos da LF Pro, que eu aqui testei, fui super sincero e falei tudo que eu tinha que falar. Espero que vocês tenham gostado, que eu adorei fazer esse vídeo. Se tu já vai, mas tu já volta no próximo. Beijo!